gente tem a segunda maior população do estado e a gente não tinha uma sede adequada para receber essa população, não só em termos de número, mas também em qualidade de espaço. Então a gente reconhece todo o esforço da administração nesse sentido para proporcionar uma sede com ventilação, com espaço físico adequado, para que o público também pudesse ter acessibilidade e receber um atendimento mais humanizado possível. Entrega a comunidade hoje uma sede grande, espaçosa, com areação, consolação, para prestar aquele melhor serviço de assistência judiciária a quem mais precisa, a essa cidade tão acolhedora, tão humana do nosso estado.